Team match, let's go. Blue team has scored for the first time. Team is in the lead. You're about to win! The blue team is heading to a perfect win! Team is in the lead. Oh.
killing spree for the red team! You're losing the game. The red team is heading to a perfect win. Dead! Cover me! Ainda aqui, cara. Acredito. Armado e acredito. Saí aqui fora agora, tá tudo claro. Eu sou ruim pra descer, viu?
A gente muda, ó. Tchau. Parece já nega aí. Tem nada. Ó. Entrei aqui, não vou entrar mais não. Você quer ir pra onde? Deixa pro outro lado. Vai, gente, deixa. Chega, César. Enemies ahead. Oh.
veio pra cá pra dentro.